bonito, cada vez mais cheio, podem vir. Isso aqui é um programa maravilhoso do nosso prefeito para vocês. Esses shows do mês inteiro de dezembro são feitos para vocês com muito amor e carinho por todos nós da equipe de Educação e Cultura, tá bom? Fiquem à vontade. Eu não posso ficar à vontade, eu não posso falar para aceitar pedido, porque a última vez que um cara perguntou, você aceita pedido? Eu falei, aceito. Ele falou, então para. Então eu não vou falar nada para vocês, o show já está definido, tá bom? Vamos lá. Pedido 2.